Há um instante em que a luz do dia parece mais pesada, como se carregasse consigo o peso de todas as mentiras não ditas. Você respira, mas algo na sua existência se arrasta, passos lentos sobre uma ponte que desmorona por dentro. O niilismo não é um inimigo barulhento, ele não chega com armas ou gritos. Ele entra pela porta dos fundos, pelas frestas das suas certezas, pelo silêncio que paira entre dois pensamentos. E quando está dentro, ele se senta à sua mesa e come daquilo que você chamava de sentido. Tudo continua igual lá fora, mas aqui dentro, onde ninguém vê, tudo mudou. Você já reparou quantas vezes repete a mesma frase sem saber por quê? Quantas crenças são apenas hábitos disfarçados de verdades? O mundo moderno construiu castelos sobre a areia e os chama de propósito. Vende sonhos como mercadorias e diz que felicidade é um estado alcançável com esforço e postura correta. Mas o que fazer quando o esforço só revela a futilidade? Quando a postura perfeita não segura a dor que vem de dentro? Nietzsche falou de uma doença terrível, a de quem olha para o céu e percebe que ele está vazio. Não há resposta celestial, não há ordem divina, não há justiça cósmica. Apenas o vento frio da liberdade total. Você queria significado, mas o universo lhe respondeu com silêncio. E esse silêncio ecoa. Ele não grita, ele penetra. Ele não força, ele dissolve. E quando você menos espera, está sozinho diante de si mesmo, sem máscaras, sem histórias, sem redenção prometida. É nesse momento que a pergunta surge, cravada como um punhal que não sangra. Se nada importa, por que continuar? Essa não é uma questão filosófica qualquer. É uma ferida aberta, uma fissura no solo do ser. Camus escreveu sobre o absurdo, sobre aquele instante em que o operário acorda e percebe que seu trabalho diário é apenas repetição. Mas se isso for você, e se a vida toda for isso, um movimento constante, sem direção real, sem destino verdadeiro, você corre, mas não sai do lugar. Anda, mas não avança. E cada passo parece mais pesado, como se o próprio chão estivesse cansado de você. O niilismo não te mata. Ele te desgasta até que você sinta-se morto enquanto ainda respira. Você já viu alguém perder a fé? Não aquela que se anuncia com discursos e gestos dramáticos, mas aquela que some aos poucos, como água evaporando ao sol. Primeiro, os rituais se tornam automáticos. Depois, vazios. Depois, cinzas. E então, um dia, você acorda e percebe que parou de rezar, mesmo sem ter decidido parar. Foi o niilismo, de novo, agindo como um cirurgião invisível, cortando artérias de significado que você nem sabia que tinha. E agora, sem elas, você sangra perguntas. Por que amo? Por que trabalho? Por que insisto? E se tudo isso for apenas um jogo sem regras e sem vencedores? Nietzsche diz que devemos amar nosso destino. Mas como amar algo que sequer reconhecemos como nosso? Aqui, no âmago dessa descida, você começa a sentir a estrutura interna ruir. Não a casa, não o emprego, não o relacionamento, mas o que sustenta tudo isso, a razão. O porquê. O motivo último. Sem ele, cada ação perde densidade, cada palavra perde peso, cada gesto perde alma. E é exatamente aí que o niilismo faz sua morada. Ele não te obriga a nada. Ele apenas te mostra o véu rasgado, o altar vazio, a voz que antes parecia guiar você agora calada. Você pode tentar preencher o buraco com distrações, com novas ideologias, com religiões laicas e gurus digitais. Mas sabe, no fundo, que isso é apenas adiar o encontro inevitável. Com você mesmo, com o vácuo, com a verdade nua e crua. E então, como se o tempo se curvasse sobre si mesmo, você entende, o niilismo não é um fim, é um meio. Ele não é o fim do mundo, mas o fim de um mundo. O colapso do que foi construído, o rompimento do que foi imposto, o apodrecimento do que foi falso. É uma poda dolorosa, mas necessária.
Nietzsche falou de uma criança que nasce após o leão ter destruído os velhos valores. Mas talvez essa criança não seja inocente. Talvez ela traga cicatrizes. Talvez ela tenha aprendido a dançar sobre o caos. Porque é ali, no coração da tempestade, que algo novo pode surgir. Não um sentido dado, mas um sentido criado. Não uma verdade revelada, mas uma verdade inventada. E talvez, só talvez, seja isso que ninguém ousa dizer. Que o niilismo não veio para te destruir, veio para te libertar. Mesmo que essa liberdade doa como uma faca. A noite mais escura não é aquela que cobre o céu, mas a que habita dentro de nós, silenciosa, imensa, inquestionável. Você caminhou até aqui guiado pela busca de respostas, mas talvez agora entenda. As perguntas eram o verdadeiro caminho. O niilismo não veio para lhe dar sentido, mas para revelar que nenhum foi dado antes. Tudo foi construído, tudo foi imposto, tudo foi repetido como um mantra vazio. E no instante em que você percebe isso, algo dentro se rompe e algo maior começa a nascer. É como se, por trás da fachada das coisas, houvesse uma porta oculta, fechada por séculos, e hoje, talvez pela primeira vez, ela tenha rangeu ao vento. Não há promessas do outro lado, nem luzes que garantam segurança. Apenas liberdade. Uma liberdade assustadora, porque não vem com instruções. Apenas você. Apenas agora. Apenas a escolha. Ela está diante de você. Essa escolha. Não é fácil. Nunca será. Porque criar seu próprio sentido é assumir o peso do mundo sobre os ombros, sem ninguém para segurá-lo caso caia. Mas é também a única forma de viver sem mentiras. Nietzsche falou de um homem que dança mesmo na beira do abismo, não por ignorância, mas por coragem. E talvez essa seja sua tarefa, aprender a dançar. Dançar entre ruínas. Dançar sob estrelas mudas. Dançar enquanto sente o coração bater num universo indiferente. Pois é nesse movimento que você afirma a vida. Não contra o vazio, mas através dele. Se este vídeo tocou algo em você, algo profundo, antigo, talvez adormecido, então compartilhe. Não por impulso, mas por convicção. Deixe sua marca no mundo que prefere o sono à descoberta. Comente. Diga ao espelho quebrado qual parte de você viu refletida. Inscreva-se, porque há outros que também dançam sozinhos, e talvez, juntos, o abismo perca um pouco de sua sombra.